Ajuda com isso? Não? Eu preciso de ajuda. Eu quero que você me olhe.
Mitten é menino? Sim. Não. O cabelo. Cadê-me? E a boa, botei nem menino? Não. Tá. Está direito? Já? Já vai. Look at that.
Ouais, moi. On va le balan. Un jour. Eu não vou jurar. Eu não vou jurar. Eu não vou jurar.